Mudando então um pouco de assunto, o inverno tá aí, apesar das grandes oscilações de temperatura que a gente está vivendo. Mário, queria saber você, que é mãe de planta como eu, como que as suas plantinhas estão lidando com esse inverno? Elas estão gostando ou não tá caindo muito bem? Ô, Roberta, minhas plantas, a maioria é do suculenta, né? E elas estão bem, assim. Suculenta tão bem, fica bem em qualquer ambiente. Não tem muito segredo. Eu acho que na época que eu me mudei, que eu levei elas pra lá, teve um tempo que elas ficaram um pouco mais sofridas, mas agora elas já estão bem. Eu acho que elas já estão bem habituadas. Então eu não sofri tanto. Minhas plantinhas não sofreram tanto nesse período de frio. Mas eu sei que tem algumas que realmente estranham, né? Quando as temperaturas caem. Mas se engana quem pensa que inverno não é época de planta, né? Porque tem algumas plantinhas que adoram as temperaturas mais frias. Vamos ver? Olá, meu nome é Cláudia, sou paisagista da Jardins com Arte. Hoje nós vamos falar das plantas e flores no inverno. Este é um período assim que a gente tem que ter alguns cuidados e tem algumas plantas que gostam mais do inverno. Então hoje eu vou dar algumas dicas de quais são essas plantas. Como a gente mora num país tropical, essas plantas normalmente são as plantas de países mais frios. Uma campeã até dos gourmets é o alecrim. O alecrim gosta muito do frio. Então o alecrim é uma planta, é uma erva, ela é muito perfumada, a gente pode ter em casa até mesmo de forma ornamental. Uma outra planta que é linda, e tem muito no sul, né, do país, é a hortênsia. A gente pode cultivar na nossa região, né? Nós estamos em Juiz de Fora, até mais na cidade alta, essa época que ela está mais florida e é uma planta que resiste bem ao inverno. Agora as campeãs mesmo, que também é uma planta exótica, que tem na universidade e nas cidades, é a azaleia. A azaleia ama o inverno, então são todas as cores. Nós temos muitas cores de azaleia, é branca, é rosa, é pink, em alguns lugares tem amarela, mas é mais difícil da gente conseguir. Uma outra campeã, que praticamente em todas as casas tem, e ela é de fácil cultivo, é a moreia. A moreia, essa época, ela dá umas flores, a gente usa muito no paisagismo, a moreia branca. A gente faz grandes maciços. Essa época também, ela ama, então a maioria das casas agora está em florescimento. E eu não poderia deixar de falar da minha queridinha, que é a lavanda. Aquela cor lilás dela, o perfume. Eu vou dar até uma dica, se você tem lavanda em casa, se não tem, você compre uma lavanda, coloque. Quando você for receber uma visita, um pouquinho antes dela chegar ou quando ela estiver chegando, você molhe a lavanda, borrifa, porque a pessoa vai chegar, vai sentir aquelas boas-vindas, né? Então ela vai exalar aquele perfume tão gostoso. E a lavanda, depois você pode usar ela na culinária, você pode usar para enfeitar, às vezes, um prato, ou então, mesmo no lavabo, é uma flor, uma planta muito agradável. E ela gosta muito do inverno também. Vamos falar agora das árvores. Em nossa arborização aqui de Juiz de Fora, né, em nossa região, nós temos os ipês, que são árvores nativas. Os ipês agora, eles fazem um ciclo de florescimento muito grande. Então nós temos ipê branco, depois passa para o amarelo, rosa. A nossa avenida Rio Branco, né, que é a avenida que corta a cidade toda, eles começam agora a florescer, então nesse período do inverno eles florescem praticamente o inverno todo. E para completar, só uma dica bem rapidinha para o cuidado dessas flores no inverno. O que, que é? Pouca rega, não deixar de regar, colocar sempre num local que ela não vai receber muito frio ou deslocar ela para uma área que ela receba um pouco mais de luz, porque como é um período mais escuro mesmo, ela receber um pouco mais de luz, dá muito carinho, não esquecer de pequenas adubações, é uma época de hibernação, mas ela gosta de que ela seja adubada, seja ela qual for, e curtir essa época tão gostosa do ano. Sempre que precisarem, podem procurar a gente está no Instagram Jardins com Arte. A empresa, o nosso garden, a gente tem entrada pela Rio Branco, próximo ao esporte.
Mas se precisar, Avenida Brasil também, perto da Ponte Laranja, aqui no Manuel Honório. Nós estaremos aqui sempre para atendê-los, qualquer dúvida. É uma área que a gente ama participar. E muito obrigado mais uma vez, TV Diversa, pela oportunidade de estar aqui com vocês. E plantas lindas, né? Igual as aleias. Se engana quem acha que flores não é possível de dar no inverno. Então, existem plantas que sim florescem nessa época do ano. Eu comprei minha jabuticabeira, que tá todo mundo apaixonado lá em casa, nos Jardins com Arte. Minha jabuticabeira segue firme e forte. E primavera tá chegando, então a gente já sabe que eu já vou trazer jabuticaba aqui também pro Manhã Diversa. Pode trazer, Roberta. E eu adorei a dica que ela deu da lavanda, isso, de ter a lavanda, de borrifar ela um pouco antes pra poder, né, perfumar ali o ambiente. Muito bacana. E, assim, planta é um negócio que a gente sempre fala que alegra o ambiente, dá aquele ar a mais. E no inverno também, né, Roberta? Então fica aí as dicas, vamos cuidar das nossas plantinhas também no inverno. Ter plantinha em todas as épocas do ano.